primeiro lugar, quero agradecer a Deus. Foi um evento muito bom, mais do que a gente esperava. Como você mesmo falou, ultrapassou as expectativas. A nossa expectativa era de um evento bom, mas comparado a tudo aquilo que a gente se organizou, aquilo que a gente se planejou, saiu conforme nós pensamos e ultrapassou. Muitas pessoas vieram, cumprimentaram, falaram, agradeceram e parabenizaram por um evento. É difícil você falar de algo que você está fazendo, né? E elogiar, mas eu só estou relatando que as pessoas chegaram para mim e elogiaram bastante o que foi o evento. E agradeço a Deus e espero que 2020 seja ainda melhor. Foi recompensado, João. Nós estamos envolvidos na festa de Senhora Santana desde o dia 23 de junho deste ano, onde fomos marcar a árvore que serviu de macho da bandeira. Depois fomos fazer o corte dia 7 e agora dia 14, último domingo, fizemos a condução do pré-pau Barro de Inhuma. E hoje, graças a Deus, abrimos a festa de Senhora Santana com o cortejo do pau da bandeira de Inhumas até aqui o Passo da Matriz. O pau da bandeira subiu de uma vez só, como a gente costuma dizer. Isso é um bom sinal, uma festa boa, fraterna. Estamos aqui com o sentimento de dever cumprido nesse momento em mais uma edição. Tenho 10 anos de comissão de pau da bandeira. Cada ano que passa é uma surpresa, uma realização para trazer tanta fé e devoção à nossa população. Senhora Santana.